E aí galera, tudo muito ótimo? Eu sou o DB, tudo bem com vocês? Comigo? Tudo muito ótimo. Antes de começar o assunto do vídeo que envolve motocicleta, vamos aos recadinhos básicos. Você é novo no canal, se inscreve que aqui são pelo menos, 3 vídeos por semana. Se você é um inscrito antigo, verifique a inscrição, está tudo ok. Se você tem aquele sonho de vir estudar inglês aqui nos Estados Unidos, já sabe, segue o Instagram que está aí nessa tela, passando na sua tela agora, e o Telegram que está aqui na descrição. Já são mais de 1.700 pessoas, a gente sempre está trocando informações por lá, respondo toda a galera no privado, então vai lá e segue, beleza? Agora vamos ao assunto do vídeo. Galera, hoje é 7 de setembro e a gente vai fazer um passeio, uma motociata que a galera tá fazendo aqui, vai sair lá de uma cidade chamada Framingham e vai até o consulado brasileiro, né? E eu tô indo não por questão de politicagem, galera, nada de protesto, eu tô indo para gravar como é que vai ser isso aí. E outra coisa, pra andar de moto, né, que vai muita moto, e eu vou gravar, vai ser o meu primeiro passeio que eu tô gravando, e eu quero mostrar pra vocês como é que eu vou gravar também. Deixa eu segurar essa porta que tá batendo ligeiro. Olha só, eu já coloquei a GoPro, no capacete, e eu tenho que configurar ali o tamanho tal que eu vou gravar enquanto eu estiver pilotando e falando também, né, porque daqui, esse aqui é a mesma configuração que eu usava no Brasil para fazer meus motovlogs. Foi assim que eu comecei meu canal no YouTube. Então eu vou gravar, nunca gravei nessa moto. Deixa eu colocar o capacete aqui pra gente ir lá na moto e com o celular, né? Porque eu tenho que ver o ângulo. Então eu tenho que colocar ele aqui no celular, que não dá pra ver a tela. Olha só. Deixa eu voltar aqui. Ah, calma, meu Deus. Meu Deus do céu. Usar só uma mão é complicado, então vamos lá. Deixa eu parar aqui, eu vou ter que sentar na moto. Eita, quase que bate a porta. Olha, eu vou sentar na moto aqui pra ver o ângulo, se fica legal na hora que eu tô gravando. Então deixa eu colocar aqui, deixa eu colocar essa câmera. Bem, eu acho que esse ângulo tá legal. Agora eu estou gravando com a GoPro. Não sei se está legal um ângulo para falar na câmera, mas galera, é isso aí. É assim que eu vou usar. Deixa eu ver aqui se o ângulo tá legal. Eu estou com duas câmeras aqui, vai embaçar o meio de campo, mas show de bola, tá configurada. Só tocando aqui, eu acho que eu estou gravando o áudio também, vai ficar porreta. Meu primo tá já chegando em casa. A gente já tá atrás, na real a gente já era para ter saído daqui, porque vai ser muito longe para onde a gente vai. A moto já está pronta, vou já ligar ela para... Já coloquei um casaco aqui, vou com essa camisa que é o do motoclube. A moto que ele vai é aquela. Não sei se o Rony vai com a gente. Sei que o Rony tá de motoca, né? Quem chegou aqui em casa. Bora. E aí? Capacete novo? Aham. Capacete novo, motoca nova. Não, você não anda com isso aqui não, né? Não, coloquei agora. Ah, aqui, não. Ó. Tem uma jaqueta na promoção, bicho. Quanto? 129. Sério? Boa demais. Outro filho tem um, pagou 200 pau. Bora, vamos agir porque tá... Tá na hora já, né? Tá na hora. Você botou gás natural, foi na moto? Isso aqui é o quê? Isso aí é pra medir, eu acho que é o aquecimento do motor, mas não tá funcionando não. Ah, beleza. Bora? Vamos, que estamos atrasados já. Eu tô organizado. Cabo Rodrigo me deu uma camisa do Brasil. Ele tinha duas, então vá com essa. Tá só, é uma mociata, né? Não, é motociata, eu não consigo falar isso. Motociata. Cadê a camisinha do Brasil? Ficou lá no Brasil, cara. Ele tinha uma bandeira e esqueceu em casa. Foi pro Geraldo, cara. Foi pro Geraldo? É, tinha que ter passado lá pra buscar, eu esqueci. Putz. Aí galera, quem não conhece, não conhece. Todo mundo conhece, já. Todo mundo conhece o Rony. O canal dele tá na descrição aí. Beleza, gente. Dá uma chamada lá, bagunça o canal dele dizendo todo dia, vídeo do canal todo dia. Até o dia 31 de dezembro, com a meta de chegar a 100 mil inscritos até o final do ano. Esse homem tá impossível. Olha, eu fiz isso durante 3 anos. 3 anos eu fiz isso. Eu posei a vocês. É muito difícil. Então prestigie o cara lá. O canal dele tá na descrição. Vamos embora, vamos apressar o cabo. Deixa eu apressar meu primo, assim a gente não sai daqui, a gente tá muito longe. Vamos embora.
Agora o pouco que eu gravar será com essa câmera. Vamos ver se vai ficar legal, né? Primeiro motovlog que eu tô fazendo é misto, né? Com a câmera na mão, com a câmera no capacete. Vamos misturar essas imagens aí pra fazer umas coisas porreta pra vocês. E aí? Não sei se... Eu sou um motoqueiro fantasma nesse aqui, né? Não sei se tá ali gravando, que é a primeira vez que eu tô gravando aqui, eu acho que Tá gravando. Tá gravando, tá gravando. Vamos embora. A moto tá aqui, vamos botar os itens de segurança, as luvinhas, né? Se vocês começam a dizer, ah, bebê, bota a luvinha aí, assim vai ficar ruim. Ei, moço, tem que fechar aí, vamos? Bora? Vamos? Aqui é a Raiscamp Lara Pura, galera. E aqui nos Estados Unidos, andar de moto é assim, tem que ficar atrás dos carros. Deixa eu corrigir, aqui nos Estados Unidos não, aqui em Massachusetts, a gente não pode fazer corredor, tá entendendo? A gente tem que ficar atrás dos carros bonitinho, tem que fazer muita mundanga, se o carro tá devagar, a gente vai ter que pagar. Por isso que uma moto, para andar aqui no trânsito, vamos dizer assim, você usar urbano, não adianta você ter uma moto com muita cilindrada, porque você vai só ver o motor ficar muito tempo, você ficar muito aperreado para que o motor esfrie e você não pode correr porque fica atrás dos carros. Vamos que vamos. No ponto de encontro, e aqui nesse McDonald's, não sei se já tem gente aqui, se a galera saiu. Ah, tem algumas motos aqui, ó. A galera tá chegando aí, acho que a galera tá se aprontando pra sair aí. A galera toda na roupa de Brasil. Impressionar aqui. Olha o Ronero chegando aí. E aí? Como eu mostrei, vamos. Foi abastecer? Foi abastecer, né? Ixi, estudinho. Olha aí, só as máquinas aqui. Daqui a pouco a gente tá de saída. E para lembrar, para falar a vocês, a bateria da GoPro não tá segurando muito tempo. Eu tenho bem pouquinho de bateria, só gravei esse trecho. Vou tentar só fazer algumas cenas no meio do caminho aí. GoPro antiga, minha GoPro é a Hero 4. Minha Hero 4. A bateria já não aguenta muito. Cheira! Aqui, papai ama vocês, hein? Tamo junto. Vamos embora, gente. Vamos pegar rumo agora, vamos lá para o centro de Boston, viu? Você viu o que é que ele disse, né, filho? Vamos curtir o passeio. Ah, aguinha. Gostei. Eu preparado, viu? Vacilei dessa vez. Ó, tá chegando mais gente, mas vamos embora, galera. Vamos embora. Vamos lá. O pessoal vai sentar nas motos agora, colocar a roupa e a gente vai. A roupa não, a jaqueta eu não trouxe nada. Eu tô com a roupa vai passar frio, viu? Não, mas eu tenho aqui. Eu tenho um casaco de chuva. Motociclista pro mar. Valeu.
Mas eu vou comprar um pra mim. Ah, sabe que ele tá falando isso? Porque ele tá de jaqueta nova, ué. Aí tá cheio de onda pra cima de mim. A galera tá se organizando pra sair, tá vendo embora? Só barulho, só barulho. Tá tirando o mapa aqui. Tá pronto, filho? Vamos lá. Procurar um lugar aqui, botar do lado do Rômulo. Só fica só pequenininho. Tem que ser a correta menor que tem aqui. Bora lá. Era pra ter ficado lá atrás, porque aí eu pegava mais imagem. Tem 32 fotos. Prefeito aqui. A orientação é isso, ninguém vai correr, a gente vai curtir, vai bater no centro de Boston. E aqui sempre assim, gente. E você viu ali que tinha um batedor, né? E a galera sempre tá fazendo isso. Até no raio a galera vai lá, dá uma de batedor parando. Tem galera das esportivas, galera das meias, é todo mundo travado nesse passeio aí. Vamos lá. Olha, não vai ter passeio, não vai ter passeio, galera. Vambora, vambora. Então eles passam o teste e vem essa coisa na frente. Olha aí, aí vai o Pato Rodrigo. Meu primo. Volta aqui pelo aqui. Aqui é bastante bola. Você pode ser bem gravar e aficionado. Ela está gravando lá na frente também. Tem uma casa de 5 reais. Olha, muita raiva aqui. Passando do lado do trem, gente. Vou ficar agora em Brookline. O trânsito tá diminuindo, mas ainda tem um pouquinho, né? Não é como 6 horas já tá. Aí a gente vai passar próximo ao consulado brasileiro, aqui na ponte, Evelyn. Próximo à esquerda, mas eu não sei se a galera vai passar direto, como é. Olha, gente, aqui é o consulado brasileiro. Vamos tentar colocar as motos aqui em fila de duas. Colocar na frente para não atrapalhar o trânsito. Vamos ver, a polícia já está vindo aí. É um bombeiro que está passando. Esse aqui um pouco. A gente acabou de chegar no consulado e a galera colocou as motos fazendo linha dupla aqui, o consulado brasileiro em Boston, esse aqui. Olha aqui a bandeira aqui em cima. Então aqui é o consulado. Mas a minha moto está aqui do lado. Ainda deu para fazer algumas imagens com a GoPro, mas a bateria está indo. Eu acho que essas foram as últimas imagens. É com você.
E Ronizete, o passeio? E aí, chegamos no consulado agora. Daqui a pouco nós vamos para outro canto ainda, né? É, vamos ver, a bateria da minha GoPro chegou até aqui, pelo menos eu tenho imagem até aqui. Será que eu vou conseguir fazer no outro canto? Eu não sei pra onde é que a gente vai agora. Vai ver algum canto? Eu acho que é o Village, né? Sim, lá em Everett? É uma. Oi. Vamos agora. Park Street. Park Street? Ok. Pronto, vamos pro Park Street agora. Porque aqui não fica legal pra estacionar as motos, galera. Porque são duas linhas de carro. Essa aqui vem por aqui, essa aqui vem do outro lado. Aqui é Atlantic Avenue, isso aqui é uma avenida de muito movimento aqui em Downtown Boston. E logo ali é o túnel pro Queens. Então aqui a gente tá atrapalhando tudo. É seguir. A galera vai zoar. Pessoal do carro. Olha o barulho, não tem condições nem de falar. Mas tá sendo muito massa esse passeio. E agora, galera, já tá tudo na moto aqui pra gente ir pra outro local. Vamos embora. Eu dei uma estancada na moto que eu ia sair dali e atrapalhei todo mundo. A galera eu aqui sem querer. Ontem à noite a galera dispersou, foi uns pro lado, outros pro outro. A gente foi numa sanduicheria. Quando a gente chegou lá estava fechado, porque era terça-feira. E lá só abre de quarta a domingo. Então por isso que eu não finalizei o vlog ontem à noite. Deixei para agora pela manhã. Então espero que vocês tenham curtido. Se vocês curtiram, deixa o dedo no like. Vale a pena fazer esse formato. Eu estou pensando em fazer um formato só andando de moto e conversando algumas coisas com vocês. Então, e andando pela cidade, para que vocês vejam a cidade. Então deixa aqui no comentário se é válido fazer esse tipo de conteúdo, porque eu dependo muito do feedback de vocês. Valeu, galerinha, já sabem, estudar inglês aqui nos Estados Unidos, segue o Instagram que está aqui, o Telegram que está na descrição, me manda mensagem que eu converso com vocês sobre a minha consultoria. Vejo vocês no próximo vídeo. Fui!